Bom dia, meninas. Bom dia. Bom dia. Pois era. Eu estou cheio de fome. Ah. Quem me dá uma fibra? Ainda não estão a assar. Está quase. Já passaram três. Pois não. Pode ir lá terminar. É. Dorsal verde é o treino curto e dorsal vermelho encarnado treino longo. Não é esta senhora do carro? Aquela?